We are an altar of broken stones, but you delight in the offering. You have the heavens to call your home, but you abide in the song we sing. 10,000 angels surround your throne to bring you praise that will never cease. But hallelujah from here below is still your favorite melody. We sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. We sing hallelujah, hallelujah. Should the fire that once burned bright. Fabi, muito obrigado por essa oportunidade de estar aqui, sabe, dividindo esse dia maravilhoso com você. Está sendo fantástico, não podia ser diferente, sabe, depois de tantos anos, né, que a gente se conhece e está vivendo esse dia tão especial juntos. Espero que para você seja tão importante como para mim está sendo, e é isso, eu te amo. Here and now shall your King.